hoje pro Marbon veio aqui para gravar o nosso último vídeo desse ano e para terminar uma linda história. Olha só que legal! O bote no rio é a história dos 10 índiozinhos. 4 índiozinhos, 5, 6, 7, 8, 9, 10 índiozinhos. Eles vinham navegando pelo rio abaixo. Nossa, o bote dos índiozinhos ficou tão cheio, tão pesado, mas mesmo assim os índiozinhos estavam navegando, navegando, quando de repente o jacaré apareceu. O bote dos índiozinhos balançou, balançou, balançou tanto. Os índiozinhos ficaram tão assustados, mas o bote não.